Elisa Miller Semijoias. Antes, eu estava indo em fornecedores que me vendiam a peça pronta. Já ganhada, comprava e revendia. E o que eu vi aqui em Limeira de você visitar o bruto, conhecer sobre banho, conhecer sobre todo o processo, e que isso é acessível já desde agora, né, que eu comecei há um ano, que eu achava que isso tinha que ter um volume muito grande para ter acesso a isso, foi incrível. O que eu vendi era para pagar, eu tava ali, tipo assim, era a meta para ficar no 0 a 0. O que eu vi hoje foi nem 1% do que eu tinha visão do ramo de semijoias. Você apresentou realmente o que é esse mercado. É incrível, que agora eu vou começar a ganhar dinheiro.